O corpo estendido na calçada assustou moradores no setor Campo Neutro. João Ferreira dos Santos, de 36 anos, foi morto a facadas logo no início da manhã. O crime aconteceu por volta das 6:30 da manhã. Sagui, como era conhecido, foi esfaqueado e morto em frente a este bar no setor Campo Neutro. Segundo a polícia, ele era usuário de drogas e tinha passagens por furto e roubo. Há informações ainda de que no último domingo ele teria se envolvido em uma briga aqui mesmo, nessa região. Este homem, que prefere não se identificar, conta que João e um casal passaram a noite em frente ao bar. Eles pareciam tranquilos, mas ao amanhecer, a vítima, já ensanguentada, o procurou pedindo socorro. Pusei aqui, quando foi 6 horas, 6 e pouco, eu abri, eles estavam sentados lá. Assim que eu abri, eles foram embora. Quando foi 6:50, 6:50 mais ou menos, escutei um grito aqui, o cara pedindo socorro. Ele veio correndo lá da rua pra cá, deitou na calçada pedindo socorro, falando que ele tinha sido esfaqueado. Quando os bombeiros chegaram, parece que já estava constatado o óbito do rapaz. Na cena do crime, os primeiros levantamentos para as investigações foram acompanhados pelo delegado. Uma pessoa foi detida. Esta pessoa está sendo conduzida à delegacia, será interrogada nesse momento, entretanto ainda é prematuro afirmar que se trata de um suspeito ou do autor. A vítima, antes de falecer, obviamente, mencionou um apelido de um possível suspeito. Essa pessoa está sendo procurada, tanto pela Polícia Civil como pela Polícia Militar, e com certeza isso auxiliará muito nas investigações.